Olá, que tal? Tudo bem com você? Olha, dúvida mortal, dúvida frequente que os alunos têm que já está estudando espanhol, né? O aluno que já está estudando espanhol, maestro, professor, que é ancho? O que significa ancho? Mas eu vi também que tem a palavra largo. Ancho e largo é a mesma coisa? É diferente? Ah, isso confunde. É, confunde mesmo, mas você vai aprender hoje. Eu vou trazer o significado, vou trazer exemplos, vou mostrar minha lousa aqui para ficar bem visual para você entender. E ainda por cima, na aula, eu vou trazer o oposto desses adjetivos. É, são adjetivos, dão qualidade. Então, qual que é o oposto de ancho? Qual que é o oposto de largo? Aí você vai entender direitinho na aula de hoje. Então já vai pegando o seu caderno, porque essa aula aqui eu vou fazer bem tranquilamente para você realmente aprender. Pega o seu caderno, anota, faça as notações aqui na aula, pega a sua caneta. Vamos lá comigo? Vamos aprender espanhol? Vamos dar um up aí no castelhano? Então vamos começar e eu quero já mostrar para você a palavra ancho. Repete comigo, ancho. Primeiro pronúncia, vamos com a pronúncia. Aqui você não vai falar eles não têm esse som, tá, nasal. É o som oral, ancho. Ancho, abre a boca aí para falar o A. Ancho, Ana, por exemplo, a palavra Ana. É, mas vamos lá. Pronúncia então feita, ancho, e o CH aqui também, esse tch, ancho. O que significa? Vai dar uma ideia, né, de comprimento nessa linha horizontal, ó. Horizontal. Então, por exemplo, eu quero falar assim. Eu tenho os ombros largos. Exatamente. Então, essa é a tradução já direta, tá? Ancho significa largo. Eu tenho os ombros largos. Eu vou falar, yo tengo los hombros anchos. Ok? Isso. E tem variação de gênero e número. Como assim? Eu posso passar para o feminino, ancha. Eu posso passar para o plural, anchos. Então, vai depender do substantivo. Ombros anchos. Posso falar também assim, a rua. Né? A rua é larga. La calle es ancha. La calle es ancha. El vestido de María es ancho. O vestido da Maria é largo. Cuidado. Então, neste sentido, horizontal. E o contrário é estrecho. Estrecho. Então, eu vou falar assim. A rua é larga. La calle es ancha. Contrário, la calle es estrecha. Estrecha. Você vai reduzir o tamanho aí, tá bom? Então, ancho, abre, estrecho, fecha. Bem facinho, né? Agora, vamos para a palavra largo, que significa outra coisa em espanhol, isso que confunde, tá? Então, vamos comigo aqui para a palavra largo. Bem, então, para você entender corretamente, direitinho aqui, eu fiz o desenho na lousa e eu vou mostrar o que significa largo em espanhol, tá? A primeira pronúncia, você vai falar largo, não é lar, largo, tá? Você vai largo, largo em espanhol. Bom, e o que significa? Vai dar essa ideia de comprimento nessa direção, olha só. Lembra que o ancho, né, era na horizontal? Agora o largo é na vertical. E a tradução direta de largo é comprido, é longo. Então eu quero falar assim: o vestido da Maria é comprido, é longo. El vestido de María es largo, ok? Então essa é uma rua comprida, uma rua longa. Esta es una calle larga, larga. Cuidado, hein? Cuidado. E o contrário aqui de largo é corto, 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 tá? Então, no mesmo exemplo, el vestido de María es corto, es corto. Outro exemplo, o filme é longo na sua extensão. La película es larga, larga. E o contrário é corta. La película es corta. Também sofre essa variação de gênero. Tá, aí feminino, masculino, depende, porque é um adjetivo, né, depende do substantivo, e também de número. Vestidos largos, películas largas, e assim por diante. Muito bem, então aqui nós podemos usar no sentido de uma extensão, né, o adjetivo largo, no sentido do comprimento de algo, e sempre nessa direção aqui. Então vamos fazer uma revisão. Né, para ver se você entendeu corretamente. Depois você faz frases aqui também para eu entender que você realmente compreendeu. Olha, então vamos lá. Ancho em espanhol significa o nosso largo. Tener los hombros
anchos, ter os ombros largos. Lembra lá do exemplo, certo? Contrário, estrecho. E agora a gente viu largo, que é comprido, que é longo. Contrário, curto. Ficou claro? Ficou dúvida? Escreve aqui que eu vou ajudar você. E você sabia que essa aula faz parte do nosso desafio de aprender espanhol todos os dias? Já foram mais de 340 aulas que vão ficar aqui registradas para sempre, para você assistir a hora que você quiser, melhorar o seu espanhol. Por isso, pega o seu caderno, faça o estudo, melhore o seu espanhol comigo. Inscreva-se agora e, claro, não saia daqui sem deixar aquele super me gusta para o YouTube reconhecer que essa aula ajudou você e vai ajudar muita gente a aprender espanhol. Certo? Então, nos vemos mañana. Temos um desafio. Amanhã nos vemos novamente, todos os dias, uma aula para você melhorar o seu espanhol. Hasta luego. Ah, e compartilhe com seus amigos, viu? Tchau!